Olá, sejam bem-vindos ao canal de Elder Ribas, Paixão por Trens. Nós vamos continuar mostrando alguns itens nacionais lançados há um certo tempo. Desta vez nós vamos apresentar, relembrar e alguns vão até conhecer um material lançado em 1992 pela MR Custom Service. Na verdade, essa MR Custom Service é uma microprodutor liderada pelo engenheiro Marcelo Lordeiro. Ele faz modelos espetaculares de metal. São coisas assim, as verdadeiras joias. Mas em 92, quando a Fratesc ainda não tinha lançado os seus carros de madeira, ele lançou o miniatura dos carros de madeira da Estrada de Ferro Leopoldina. Eram kits, vinham desmontados e o motorista tinha que montar. Eu vou apresentar esses carros que eu consegui comprar há pouco tempo numa loja, já não comprei na época, mas foi uma raridade. E eu vou mostrar para vocês os detalhes feitos em 92, a perfeição da escala, e eles rodam perfeitamente na maquete, com engates KDI. Então nós vamos verificar isso aí daqui a pouquinho. Antes, deixem conosco o seu like, inscreva-se no canal, divulgue para os amigos. Isso é importante para que nós continuemos a participar, a discutir e apresentar itens do ferromodelismo. Não só nacional, como também o ferromodelismo internacional. Muitos materiais americanos ainda que eu tenho para apresentar para vocês. Tá ok? Então, não esqueça, deixa o like, inscreva-se. E vamos lá. Vamos verificar então esse item, essa peça maravilhosa que foi feita pelo Marcelo Lordeiro, da MR Custom Service, em 1992. O carro que eu me referi do lançamento em 1992 pela MR Custom, do engenheiro Marcelo Lordeiro, é esse aqui da Leopoldina. Então é um carro de madeira, ele tem algumas características interessantes, que são as laterais dele, as plataformas são abertas, né? São abertas. A janela em cima, ela é arredondada, ela não tem aquela divisóriazinha de tipo enfeite que existe no carro da Noroeste, alguns até da Paulista, mas da Sorocabana também. Então ela é simplesmente um arredondado, né? Existe desse tipo de carro, existem modelos para a primeira classe, segunda classe e até foram adaptados alguns para restaurante. Então esse carro aqui que é o que foi feito pelo Marcelo Lordeiro. O tamanho desse carro é relativamente pequeno. Aqui diz aqui como 13.062 a distância dele, né? Na verdade é 13 metros 0,62 centímetros, né? Então quando você joga isso aqui no cálculo, 3062, o que vai acontecer? Você tem que reduzir também o espaço que está aqui na planta, 305 aqui, então 30 centímetros e meio dos engates. Então menos 305 menos 305 vai dar igual a 12 metros e 45 o vagão, o chassi dele, e dividido por 87, que é a escala do HO, nós vamos ter um vagãozinho de aproximadamente 14 centímetros e 3. Então esse é o tamanho na escala deste vagão da Leopoldina. Vagão ou carro de passageiro? Vagão de passageiro ou carro, né? Tanto faz. Mas é esse aqui que foi feito em 1981. Foi o primeiro lançamento de um carro antigo, estilo antigo, em ferromodelismo aqui no nosso país. Nessa época a Fratesc só tinha o carro da Bud, o Correio, primeira classe e restaurante ainda, tá ok? E logo depois desse período, nos anos 92, que a Fratesc também chegou a lançar o dormitório do Bud e o carro cauda. Mas essa aqui foi um lançamento inédito no país, na época, em 1981. Como é que a gente tomava conhecimento desse lançamento? Vamos ver aqui. Revista Centro-Oeste, publicado pelo Flávio Cavalcante, lá de Brasília. Então nessa revista que eu assinava, era a internet da época, né? Então ela veio aqui na sua edição, veja, edição de dezembro, 1º de dezembro de 92, ele veio falando sobre o lançamento desse vagãozinho, do vagãozinho da Leopoldina, pela MR Custom. E aqui está as fotos internas de como eram esses vagões.
Como que eles vinham? Na verdade era um kit. Então você vinha separado. Olha só, as escadas, os acabamento dos truques, o rodeiro, né? Detalhes diversos da plataforma, as laterais, o teto, o chassi propriamente dito, e as testeiras, as frentes do carro. Então exigia um certo trabalho do modelista que comprasse esse material. Esse material, o Marcelo Lordeiro, ele mesmo modelou todo o carro, inclusive fez as matrizes dos truques, das laterais dos truques, mas as rodas foram feitas pela Fratesc em 1992. Rodas perfil de flange RP25, né, foram feitas pela Fratesc, foram encomendadas à Fratesc. Ela que providenciou e forneceu esse tipo de rodeiro para Marcelo Lordeiro. Ok? Então aqui existem algumas instruções de montagem que foi produzida nessa revista Centro-Oeste, né? Alguns detalhes da montagem do carro, as medidas, e assim por diante. Aqui então foi uma reportagem bastante extensa, ele mostra as peças do vagão, como eram vistas, como para ser analisadas, o posicionamento aqui dos detalhes que o motorista tinha que montar e colar. Algum detalhe dos pegas-mãos, dos gradis, né? A montagem das plataformas, como era feita, né? Do truque. Tá? Então essa aqui era a montagem, foi praticamente uma repassada da uma nova instruções do próprio vagãozinho. Tá, ok? Então esse aqui é a nossa revista Centro-Oeste que publicou o lançamento desse vagão em 1992. Vamos ver então agora esse vagãozinho ao vivo, para que a gente possa verificar os detalhes e a delicadeza com que ele foi montado e planejado. E esses carros, uma loja de ferromodelismo, e comprei nessas caixas. Eu não sei se essas aqui são os originais, aparentemente são, eu não tenho certeza, porque eu já comprei usado, né? Então, vim aqui, olha, ó, MR Customs Service. Esse aqui era o carro número 102, o carro postal, o bagageiro, o correio, né? Vinha aqui a informação que esse aqui seria o carro número 101, segunda classe, da Estrada de Ferro Leopoldina. E esse aqui não tem mais os dados, né? Mas é o carro de primeira classe, né? Então vinha nessa caixinha aqui, né? Condicionamento bem simples, mas bem caprichado. Então tá aqui, ele tinha umas esponjas para evitar deslocamentos necessários, né? Talvez depois que a pessoa guardasse, depois de montado. Então tá aqui os carrinhos, olha só. Vamos tirar as tampas para facilitar a visão. Então tá aqui, ó, o carro correio, o carro de primeira e o carro de segunda. Esse aqui é o carro da Leopoldina. Como falei, vamos verificar e deixar a planta aqui bem visível, né? Para que vocês possam observar bem, né? Então tá aqui ele, ó. É o carro da Leopoldina. O número de janelas. Então eu vou tirar aqui esse aqui que tá mais fácil. Eles estão com engate Cadi. Engate Cadi. Tem alguns detalhes aqui que já o tempo já soltou, né? São os tirantes. Tem que ser refeito. Os laterais do truque. Então, vamos ver se eu consigo mostrar para vocês aqui. São laterais do truque montado, moldado. O molde feito pelo próprio Marcelo Lordeiro. As rodas Fratesc com RP25 e já no tamanho correto dela, né? O chassi montado, pintado de preto. As laterais do vagão com as 12 janelas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 janelas, na verdade, né? Então aqui, ó, 11 janelas, né? É um carro pequeno, ele é menor mesmo, que até que os outros carros de madeira e outras ferrovias. Menor que o da Paulista, por exemplo, né? Mesmo de metal métrica, né?
E é um carro simples. As frentes dele aqui, laterais dele, bem detalhadas, as portinhas. As inscrições são da época, simples, né? São simples decalques, foram aplicados aqui no vagão. Não tem detalhamento interno, não tem detalhamento interno. O teto segue o modelo original, o estilo simples, né? Liso, né? E arredondado. Então esse aqui é o carro de primeira classe da Leopoldina. Aí, aqui já tá algumas coisas estão estragando. Um carro, é um trenzinho de 1992. Então aqui, ó. Esse aqui é o correio e bagageiro da Leopoldina também. Ele tem detalhamentos, menor número de janelas, né? Aqui dá para ver ainda, já, os tirantes ainda estão aqui ainda, olha só. Vê se você consegue ver. Os tirantes estão aqui ainda. Dá para ver direitinho. Os tirantes. Caixa de bateria. Os freios. Os reservatórios de ar. O truque era fixado com parafuso. Parafuso. O engate Cadi. Sem nenhum problema. Então aqui é o bagageiro. E aqui, eu como falei, por último é o carro da segunda, né? Também tem alguns detalhes que já estão faltando. Até soltou alguns, né? É uma miniatura bem delicada, exige muito cuidado para manuseio e acabou que algumas coisas se perderam com o tempo, né? Eu já comprei usado. Mas foi muito bem cuidado pela idade, né? Ainda bem pintadinho. Esse aqui é o de segunda classe. E nós vamos ver daqui a pouquinho ele rodando na maquete. Em relação à escala, ele está perfeitamente na escala, não tenha dúvida. Eu falei que eu tinha medido aqui 14 metros, 14,3 centímetros, fosse na escala, né? Porque ele tem pouco mais de 2 metros. E vocês podem observar aqui que ele tem 14,3. Então, aqui, vou pegar melhor aqui para vocês verem. Então, o trabalho do Marcelo Lordeiro era impecável, né? É engenheiro. Marcelo Lordeiro foi engenheiro da rede ferroviária e engenheiro da Cobrasma. Está até no site dele, vocês podem observar que ele fabrica modelos excepcionais. Esse aqui ele fez digamos assim, um quebra-galho, não. Uma degustação para os modelistas, nós meros mortais, né? Porque os modelos deles são verdadeiras relíquias, são verdadeiras joias. Acho que inclusive foi o primeiro que fez a locomotiva V8 em latão, o Marcelo Lordeiro. Vamos ver então esse modelinho rodando na maquete. Vamos observar. Ele vai estar rodando com uma G12 e no, no, os trilhos com os engates Cadi. Tá ok?